A gente vai resolver uma questãozinha, a questão do Enem de 2017, falando sobre geografia física. A questão fala: a destruição, o transporte e a deposição de pequenos fragmentos rochosos depende da direção e intensidade com que este agente atua na superfície terrestre, sobretudo em regiões áridas e semiáridas, com pouca presença de vegetação. É nesse ambiente que se verifica o constante trabalho de formação, destruição e reconstrução de elevações de areia que recebe o nome de dunas. Existem pontos do texto, determinadas palavras jeans, que vocês conseguem matar fácil qual é a resposta. Quando ele coloca elevação de areia que recebe o nome de dunas, quem é que vai transportar essa areia? Quem é que vai fazer com que essa areia suba e posteriormente desça? Então a gente tem aqui algumas alternativas como glacial, fluvial, pluvial e marinha. Então construir dunas e derrubar dunas é ação dos ventos e vem uma ação eólica. Uma questão que a leitura do texto vai te dar aí todo o suporte para você poder marcá-lo. Não pode errar uma questão dessa.